Hoje começa a semana mais importante das nossas vidas. A semana da nossa formatura. Viemos dar graças a Deus. Vamos agradecer a Deus e receber as bênçãos dos nossos pais. Esses dons que Deus deu para vocês, que vocês possam ter as mãos largas. Galera, estamos aqui diretamente em Patos de Minas, na rua João Pessoa, na igreja presbiteriana. Se liga com a gente. You won't see it on the 6 o'clock news. A odontologia me deu uma família e eu vou sentir muita falta de vocês. É sucesso e tudo de bom pra vocês, em especial a minha esposa. E tudo que precisar, conte com a gente. E é isso aí. Aos formandos, não fique com medo, mas confie em Deus. A odontologia para mim foi uma vitória muito grande. Foi um curso muito gratificante, muito prazeroso. Eu pude fazer muitas amizades. Hoje, vendo a gente nessa reta final, eu pude perceber que como fez bem, né, ter vivido esse momento. A gente vai sentir falta dos amigos que fizemos decorrer dessa jornada. Hoje ela já é uma doutora, né? E eu estou muito orgulhoso. Eu só tenho que agradecer a Deus e dar os parabéns a ela, a minha esposa. Estou muito feliz, estou muito orgulhoso. Fácil chegar aqui, foram grandes lutas, desafios, mas enfim, estamos formados e eu desejo sucesso para todo mundo.
preservar o máximo respeito à vida humana, assim como eu quero. Hoje é dia, hoje é flor, hoje é noite de fazer amor, hoje é baile de formatura. Vai dar PT, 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 vai dar PT